Agora, se tem um conjunto que eu falo, um conjunto maravilhoso, é esse conjunto da Brinox da Botânica. Olha só que perfeito, um verde muito elegante, ele compõe uma caçarola, duas panelas e uma frigideira e também dois utensílios de cozinha de silicone. A estrutura toda dela é em alumínio. Cabos e alças, a impressão padrão madeira soft touch que não queima a sua mão. Olha só que lindo. Esse conjunto todo de 402 para apenas 369 tem um lote exclusivo somente aqui na minha loja. Todo esse lote aqui, vou te falar, abril premiado, loja recheada de itens só para você. Compra acima de R$300, 5% de desconto e até 3 vezes sem juros. Compra R$1.000, 10% de desconto só para você e até 6 vezes sem juros. Olha só quanto benefício só tem aqui no abril premiado. Corre logo, tem um lote exclusivo aqui da Ceramic Life da Brinox. Bora para cima.